Oi, meninos, tudo bem? Então, hoje eu tô aqui pra gravar um vlog de chuva. Hoje não tá muito chuvoso, né? Mas assim, tá, né? Chuva, chuva, chuva. E olha como que tá a chuva virando! Aí parece que tá bem molinha, mas aqui tá bem forte. Então, eu vou andar devagar porque senão eu vou escorregar. A primeira coisa que eu vou fazer agora... Ai, minha mochila. A Mel carregando a minha meia. É mexer no computador. No Rabu. Olha aqui, é uma menina aqui. É a minha mãe aqui, ó. Essa aqui é a minha mãe, ó. Rabu. Eu sou muito fofa, gente. Super, hiper, mega fofa. Olha eu! Gente, no Rabu dá pra você criar looks. Ter amigos. Aqui você vai em todos os canais, ó. Do Rabu. Recepção, praia de xarel, motel, chá de banana. Aqui, ó. Então, minha mãe tá falando comigo, ó. Você quer fazer seu quarto, né, filha? Olha, e aí eu vou escrever. Olha, aí eu respondi. Então, já volto. Olha, gente, tem uma menininha, ó, perto de mim, ó. Tá vendo? Olha, peraí. Olha, tem os nomes, ó. MC, não sei o que. Gente, agora eu vou dormir porque eu tô com muito sono. Então, até daqui a pouco. Gente, parou a chuva. E esse foi o meu vlog. Eu sei que foi curto, né? Mas eu não posso tomar nada pra fazer porque eu durmo e fico mexendo no computador. Mais nada. Então, se vocês gostaram desse vídeo, dá um like, se inscreva no canal e não esquece de me seguir no Instagram. Maria Júlia Flashback Pires.